É um prazer tê-los aqui para a nossa palestra do Física ao Entardecer. Primeiramente, eu gostaria de parabenizar os organizadores por organizarem a palestra correta 2 semanas depois do Prêmio Nobel. A gente teve um exercício de clarividência, sabendo exatamente qual era o, qual era o tema do Prêmio Nobel. Não, Marcelo? O prêmio Nobel sempre, ou normalmente, vai para 3 pessoas. Então, é um prazer ter o nosso palestrante de hoje para falar para vocês um pouquinho sobre buracos negros e, possivelmente, ondas gravitacionais. O professor Jorge Matzas. O professor Jorge Matzas é professor aqui no Instituto de Física Teórica. Ele é formado na Universidade de São Paulo, depois fez o mestrado e o doutorado aqui no Instituto, depois passou um tempo na Universidade de Chicago. E o professor Jorge Matzas trabalha exatamente nessa área de relatividade geral. Ele é um dos grandes experts nessa linha. Ele se interessa muito por problemas que, aparentemente, são problemas que são formulados de maneira relativamente simples, mas são extremamente complicados de serem resolvidos. Ele gosta de aparentes paradoxos. Um dos problemas que ele resolveu foi um paradoxo chamado paradoxo do submarino. O último problema no qual ele estava envolvido, que foi citado na Science, é um problema de um fenômeno chamado efeito Uru. Né? Então, é alguém que está extremamente ativo na área e que vai falar um pouquinho para vocês. Ah, e é um excelente palestrante e tem um livro que ele provavelmente vai fazer propaganda e vender alguns... Não, eu vou doar. Ah, olha só. Foi um momento de fraqueza. Então... Tá, um momento de fraqueza, eu vou doar. Ah. Que você não trabalha na UERJ, né? Então, vou passar a palavra para o professor Matzas e... É um prazer, a gente está sendo transmitido ao vivo pelo Facebook e, em particular, a Universidade Federal de Santa Catarina está nos assistindo ao vivo. Então, olá para vocês. E se vocês quiserem fazer perguntas via Facebook, é só escrever nos comentários e a gente passa a pergunta para o professor Jorge, se ela for pertinente. Com certeza será. Bom, eu agradeço muito o convite. Realmente, quando o Marcelo ele sugeriu esse título, né? Eu acho que era um bom palpite, realmente, que esse ano o Prêmio Nobel fosse para ondas gravitacionais, mas, mesmo assim, foi um risco. E fiquei muito feliz quando ganharam o Prêmio Nobel, muito merecido. Enfim, eu vou tentar convencê-los de que realmente foi bastante pertinente. Muito bem-vindos a todos, o pessoal de Londrina também. Não sei se é a primeira experiência dessa transmissão para Alhures, mas é muito bem. E eu gosto de ver as caras de sempre. Tem gente que nos acompanha aqui no Física por, puxa vida, né? O que é, 20 anos? Não sei. Antes de algumas pessoas terem nascido, das próprias pessoas terem nascido, né? Ok. Bom, para eu falar para vocês o que é uma onda gravitacional, antes eu quero começar com alguma coisa bem básica. Primeiro eu quero chamar a atenção o que é uma onda, né? Bom, basicamente uma onda é uma perturbação que tem uma certa amplitude e um comprimento. E ela, as ondas que nós estamos acostumados, elas se propagam em algum meio. Então, está aqui uma onda, por exemplo, uma onda, uma corda de violão, com uma certa amplitude, um certo amplitude a essa altura, esse comprimento, e a velocidade é a taxa com que um pico ele avança no espaço, ao longo do tempo. Ok? Ok, então é isso que é uma onda, certo? E uma onda gravitacional não pode escapar tanto disso, mas vai escapar um pouco. Bom, o que é uma onda de Galileu? As ondas no espaço-tempo de Galileu são as ondas que nós estamos acostumados. Por isso eu gostaria de falar um segundo sobre ondas de Galileu, para eu poder fazer a contrapartida sobre a diferença entre essas ondas e as ondas gravitacionais, que são ondas relativísticas. Bom, quando a gente fala onda no espaço-tempo de Galileu, se subentende que a velocidade da onda é com relação a algum observador. Não faz sentido falar de velocidade dentro do contexto de Galileu se você não falar com relação a qual observador
você está definindo essa velocidade. Então, deixa eu dar um exemplo aqui com uma onda de superfície. Aqui vocês não estão conseguindo enxergar, mas tudo bem, porque afinal é um seminário de buracos negros, né? Então, aqui tem uma onda vindo nesse canal, ao longo desse canal, na direção do barco, que avança nessa direção. Se eu perguntar para vocês qual é a velocidade da onda, vocês provavelmente responderão que é um certo valor, porque vocês estão subentendendo que a minha pergunta se refere à velocidade da onda com relação à margem. Mas a gente pode fazer uma outra pergunta, que é, com relação a esse barco, qual é a velocidade da onda? Bom, a velocidade da onda com relação, a velocidade dessa onda com relação ao barco é com que taxa essa onda se aproxima do barco. Efetivamente, com relação ao barco, essa onda se aproxima com uma velocidade que é a soma da velocidade da onda com relação à margem mais a velocidade do barco com relação à margem. Então, é por isso que vocês, quando tem um tsunami, a tendência de vocês é correrem na direção oposta com pelo menos a velocidade com que o tsunami se aproxima. Porque, desse caso, você consegue efetivamente, com relação a você, zerar a velocidade do tsunami. Muito bem, tudo isso é bem conhecido, sobretudo para quem já passou por algum tsunami. Acontece que em 1862, Maxwell ele faz uma descoberta interessante. Maxwell ele unificou, realmente a unificação veio um pouco depois com a relatividade, mas Maxwell ele mostra a relação entre campos elétricos e magnéticos e estabelece uma teoria que a gente chama do eletromagnetismo, onde campos elétricos engendram campos magnéticos e campos magnéticos engendram campos elétricos. Por que eu estou falando sobre isso numa palestra de ondas gravitacionais? Porque as ondas gravitacionais elas se assemelham muito mais a ondas eletromagnéticas do que as ondas na superfície da água. Então, eu estou fazendo um pulo qualitativo para vocês entenderem um pouco melhor essas ondas gravitacionais. Bom, e o que ele mostra é que essas ondas, esse campo eletromagnético é tal que mesmo no vácuo, se você dá condições iniciais adequadas, esse campo elétrico gera campo magnético, que gera campo elétrico, que gera campo magnético, assim por diante, e há uma propagação da onda. E essa onda se propagava, quando ele olhava para as equações, com uma velocidade que era de 300 mil quilômetros por segundo. Maravilha. Aqui uma observação que não tem tanto a ver com a nossa palestra, mas eu não vou resistir de mostrar essa transparência, que é o seguinte, é que naquele momento, Maxwell ele percebe o seguinte, ele fala, opa, as minhas equações saem que as ondas eletromagnéticas viajam a 300 mil quilômetros por segundo, mas antes já havia sido medida a velocidade da luz, e a velocidade da luz era exatamente aquele valor. Então, é só em 1862 que Maxwell, ele entende, ele explica para a humanidade, se vocês quiserem, qual é o conteúdo físico da luz. A luz nada mais é do que o avanço de uma onda eletromagnética. Diferentes raios de luz diferem simplesmente pela energia dela. Todas elas têm em comum o fato que são ondas eletromagnéticas, campos elétricos e magnéticos engendrando um ou outro, avançando a uma taxa de 300 mil quilômetros. A luz vermelha, azul, ultravioleta, raio-x, micro-ondas, etc., só diferem de uma coisa, da energia. Ok? Maravilha. Bom, acontece que em 1862, estamos falando de século XIX, e no século XIX nós ainda não temos Einstein. Então, Maxwell unifica o campo elétrico e magnético nessa teoria unificada de eletromagnetismo, mas ele ainda está imbuído, ele está imerso dentro do conceito ou do esquema do espaço-tempo de Galileu. Em outras palavras, em uma frase mais simples, Maxwell acreditava que todos nós vivemos no espaço-tempo de Galileu. E lembre-se, no espaço-tempo de Galileu, só faz sentido falar de velocidade se você define com relação a qual inicial essa velocidade está sendo definida. Então, dizer que o eletromagnético propaga, ou a luz se propaga a 300 mil quilômetros por segundo, significava subentender um referencial com relação ao qual essa velocidade era definida. E como naquela época só se conheciam ondas do tipo de ondas mecânicas dentro do contexto de Galileu, e como as ondas mecânicas todas eram definidas como perturbações com relação ao meio,
Maxwell, ele chega à conclusão, ou ele subentende que, olha, ondas eletromagnéticas devem também ser uma perturbação no meio que nós não vimos até agora, mas é simplesmente por incompetência tecnológica. Esse meio tinha até um nome, éter luminífero, e as ondas eletromagnéticas, portanto, seriam uma perturbação nesse meio, nesse éter luminífero. A velocidade de 300 mil quilômetros por segundo seria com relação a esse meio. Bom, faltava então... Bom, qual a consequência disso? A consequência disso é o seguinte. Se você tem, por exemplo, Superman, essa dá um tom pop para o meu seminário. Se você tem o Superman, por exemplo, parado com relação ao éter, o éter luminífero está aqui, essa onda se propaga com relação ao éter luminífero com essa velocidade, se o super-homem está parado com relação ao éter luminífero, ele veria essas franjas avançarem a uma velocidade de 300 mil quilômetros por segundo, como nós dissemos. Mas se o Superman está com uma velocidade indo na direção dessa onda, a velocidade efetiva com que essa onda avançará na direção dele é diferente. Assim como no caso do barquinho. Será uma velocidade efetiva de avanço da onda com relação a ele de 300 mil quilômetros por segundo mais a velocidade do Superman com relação a esse meio, ao éter luminífero. Exatamente análogo ao caso do barquinho. Bom, então, basta para você ver o éter luminífero, só precisa de uma coisa. No fundo, precisa você se movimentar com diferentes velocidades com relação ao éter e medir a velocidade da luz com diferentes estados de movimento. Se tudo bater, se tudo estiver certinho, dependendo do seu estado de movimento, você vai medir diferentes valores efetivos da velocidade da luz com relação a você. Qual é o problema? Bom, basicamente o problema é que nós não temos Superman. Então, para você ver alguma coisa significativa, uma mudança significativa dessa velocidade aqui, você tem que somar alguma coisa aqui que seja dessa ordem. Senão, o efeito dessa velocidade efetiva é tão pouquinho que você não vê nada no seu experimento. E você não tem nada, na época, você não tinha nada que parecesse ter alguma velocidade de 300 mil quilômetros por segundo. Então, era difícil observar isso. Só que Michelson teve uma ideia genial, duas, na verdade. A primeira era usar a Terra. A Terra, ela orbita ao redor do Sol com uma velocidade significativa. E a segunda coisa é que, mesmo assim, a velocidade da Terra não é próxima da velocidade da luz, mas é a maior velocidade que ele tinha acesso naquele momento. E a outra coisa que ele inventou era um instrumento muito, muito preciso para medir a velocidade da luz. Então, ele tinha um instrumento adequado pelo menos para medir a diferença da velocidade da luz em diferentes sentidos, quando ela se propaga em diferentes sentidos. E é tudo o que ele precisava. Ele só precisava saber se a velocidade numa direção com relação ao éter seria diferente ou não com relação a outra direção em relação ao éter. Segundo Galileu, a resposta é sim, como nós vimos. Ok, então o que ele fez? Ele resolveu medir a velocidade da luz em diferentes momentos do ano, porque se vamos assumir que o éter esteja parado com relação ao Sol, digamos, a Terra avança nessa direção, e, portanto, ele sentiria um vento de éter, entre aspas, nessa direção contrária. Se ele mede no verão e o vento de éter está nessa direção, no inverno, esse vento estará indo na direção de órbita do Sol. Se você faz o experimento sempre sobre a Terra, na direção de movimento da Terra, se você faz esse experimento sobre a Terra, você veria diferenças de velocidade da luz quando você está no verão ou no inverno. Certo? Ok, a resposta, então, ele esperava uma diferença, só que a resposta foi talvez o experimento negativo de maior sucesso da história da humanidade. Porque ele não viu diferença alguma. E por que isso é importante? Isso é importante porque ele chega à conclusão que se ele fizesse experimento com o Superman, mesmo o Superman, esteja ele parado, esteja ele em movimento, ele mediria a mesma velocidade de 300 mil quilômetros por segundo para a luz. Esse resultado não tem lugar dentro da física do espaço-tempo de Galileu. Então, isso não obriga, por mais prosaico que pareça, a mudar o nosso conceito de espaço-tempo. Foi isso que Einstein levou a sério, e naquela juventude de 20 e poucos anos dele, ele leva a sério isso,
E não tenta remendar a teoria do eletromagnetismo, não tenta coisa alguma. Ele simplesmente leva a sério isso e fala: eu preciso mudar a teoria do espaço-tempo para acomodar esse fato experimental. E então que nós percebemos que nós não vivemos no espaço-tempo de Gödel, num espaço-tempo que tem tempo e espaço absolutos, mas nós vivemos no espaço-tempo de Minkowski, que é adaptado à relatividade de Einstein, que o que é absoluto é o espaço-tempo, e diferentes observadores extraem diferentes conteúdos de espaço e de tempo. Em última análise, em última instância, cada um tem o seu tempo, o que pode parecer um papo de psicólogo, mas não é o caso, é o que a física nos ensina. A velocidade da luz é 300 mil quilômetros por segundo no vácuo para todos os observadores. Bom, isso aqui é a minha maneira poética de expressar o fato de que não faz mais sentido absoluto realmente você falar de espaço sem o tempo e de o tempo sem espaço, de maneira absoluta. Assim como nessa xilogravura de Escher, não faz sentido você definir os anjos se não tiverem os diabos ou os demônios se não tiverem os anjos. Se vocês só estão vendo os demônios, então vocês estão com um problema, porque aqui existem anjos em branco. Ok? Tudo bem. Ok, deixa eu dar uma consequência, deixa eu dar um reflexo palpável dessa unificação do espaço-tempo. Como eu disse para vocês, o que existe de absoluto é o espaço-tempo. Isso é que independe de observador. Mas diferentes observadores traem diferentes conteúdos de espaço e de tempo. Então, digamos, por exemplo, que eu e algum de vocês sincronizemos os nossos relógios para as 8 horas da manhã em algum momento. E digamos que eu seja esse aqui em azul, o meu amigo aqui é o astronauta em verde, nós fazemos uma viagem rápida interestelar, com velocidades relativas altas, porque se não for alta vocês não vão conseguir observar nada, e no final do dia, lá pelas 8 horas, nós voltamos nesse auditório, comparamos os nossos relógios, e chegaremos à seguinte conclusão: em geral, os nossos relógios não estarão mais sincronizados. Por quê? Porque cada um tem o seu tempo. Ok? Não existe mais um tempo absoluto. Cada observador vai medir um tempo no seu relógio. E esse tempo vai diferir dependendo dos movimentos relativos. Então, essa é uma consequência. Acontece que Einstein imediatamente percebe o seguinte, isso já em 1905. A estrutura da física, como nós vemos hoje, como já era vista na época de Einstein, é que existe a estrutura mais fundamental da física teórica, ou da física, se vocês quiserem, o espaço-tempo. Vocês precisam definir que estrutura é essa, e depois, uma vez definida essa estrutura, vocês colocam outros ingredientes, outros protagonistas, que são aqueles que vão ser, digamos, os protagonistas das teorias físicas, partículas elementares, planetas, pessoas, fluidos, etc., etc., etc. Então, Einstein percebe o seguinte, que se ele mudou o espaço-tempo, isso deveria ter reflexo nas teorias físicas. A teoria do eletromagnetismo ela já estava adaptada à relatividade. Só era necessário que se percebesse isso. Mas a gravitação de Newton, não. Então, a gravitação de Newton era um problema, porque ela não se adaptava à teoria do espaço-tempo de Minkowski, essa adaptada à relatividade, assim como a propagação de um fluido na água não se adapta ao espaço-tempo de Minkowski. É necessário que seja feita algum tipo de adaptação. Ok. Então, Einstein começa a se perguntar como que seria essa gravitação que seria consistente à relatividade. Bom, vamos lembrar que a teoria da relatividade especial de Einstein é de 1905. E ele já começa a pensar sobre isso imediatamente depois, e o primeiro insight que ele tem para resolver esse problema é 1907. Entre 1907 e 1914, ele entra num frenesi louco para tentar entender o que estava acontecendo. E, só para colocar historicamente o contexto, vamos lembrar que 1914 estoura a Primeira Guerra Mundial, e Einstein está em Berlim. Ok? Em 1915, portanto um ano depois do início da guerra, Einstein ele formula pela primeira vez, depois de vários artigos em que ele formula erradamente essa teoria de gravitação consistente com a relatividade, ele formula a teoria correta que seria chamada de relatividade geral. Por quê? Porque ela generaliza a relatividade especial e nessa generalização
acomoda de uma maneira natural a gravitação. O que ele mostra é que, ao contrário do espaço-tempo de Galileu e mesmo o espaço-tempo de Minkowski, aproximar um pouco? Ok. E mesmo o espaço-tempo de Minkowski da relatividade especial, o espaço-tempo que rezavam que o espaço-tempo era rígido, ele era fixo, o espaço-tempo não é rígido, ele é elástico. E ele é determinado, ele se molda à energia e matéria que existe nas vizinhanças. Então, a presença de matéria e energia nas vizinhanças distorcem o espaço-tempo e, em contrapartida, essa distorção do espaço-tempo acaba determinando o movimento das partículas e o comportamento da matéria e da energia ao seu redor. Há uma interrelação entre matéria, energia e espaço-tempo. Então, eis aqui uma litogravura aqui do Escher, eu sou fã do Escher, no caso de vocês quererem saber, em que mostra que a curvatura do espaço-tempo de uma maneira certamente estilizada e exagerada. Então, só para dar um fim para vocês sobre isso, notem, a Terra, ela tem matéria, obviamente, vocês aprendem isso desde a época do colégio, e devido à relatividade, ela também sabe que ela tem energia, energia igual a mc ao quadrado. Portanto, isso deve curvar o espaço-tempo e vai curvar mais próximo da Terra do que distante da Terra. Como que vocês podem perceber isso? Porque a gravidade é o reflexo da curvatura. Onde há menor gravidade, há uma curvatura menor. Onde há maior gravidade, há uma curvatura maior. Aqui há mais gravidade do que aqui e, portanto, aqui o espaço-tempo é mais curvo do que aqui. Isso vai ter um efeito no comportamento, por exemplo, de relógios. Por exemplo, um relógio, se eu sincronizo um relógio na base da Torre Eiffel às 8 da manhã e às 8 da noite, e depois comparo no final do dia os relógios novamente, os mesmos relógios na base e no topo, eu vou notar que eles vão ter esse relógio vai ter um atraso de segundo. Eu estou dizendo bilionésimo porque é fácil de você fazer a conta e você verifica realmente que ao longo de um dia o atraso é de bilionésimos de segundo. Marcos, pode perguntar uma coisinha? Pode. Então, a questão do GPS, que o tempo é diferente. Certo. Então, essa diferença de tempo é causada pela diferença de gravidade aqui e lá ou pela velocidade dele em relação a gente? Então, excelente pergunta, porque as duas coisas... Então, a pergunta... Desculpa, esqueci seu nome. Havia sido... participante aqui do Físico Entardecer e sempre com boas perguntas. Há 20 anos... Puxa, você não tinha nem nascido ainda. Então, a pergunta do Flávio é super pertinente pelo seguinte, notem. O GPS que a gente usa no carro, ele depende fundamentalmente da sincronização dos relógios, dos satélites que orbitam a Terra e dos relógios que estão bases na superfície da Terra. E vocês já notaram o seguinte, que o movimento influencia os relógios, assim como a proximidade ou a distância com relação à base. As duas coisas influenciam. A pergunta, então, do Flávio é, um influencia mais do que o outro? Só um é importante, o outro é importante? Quais são importantes? Resposta, os dois são importantes e eles são competitivos. Eles são de ordens parecidas. Para você manter o GPS funcionando, é necessário que o sistema GPS leve em consideração a relatividade, porque se ele não levar em conta a relatividade, os relógios vão perder sincronia de tal forma que, se você começa com os relógios sincronizados de manhã, o que nos dá uma precisão na localização de 10 metros, no final do dia você perde a localização para 10 quilômetros. Se você não leva em consideração a relatividade e corrige essa sincronia. Né? Então, a resposta para a sua pergunta é super relevante, e a resposta é, por sorte eu já vi esse cálculo, e a resposta é, os dois fatores são importantes e competitivos entre si. Tá? Ok. Então, em 1915 temos a relatividade geral, e em 1916
no final, novembro de 1915, em 1916, Einstein percebe algo fantástico. A relatividade geral, essa teoria de gravitação que é compatível com relatividade, ela contempla a existência de ondas gravitacionais. Vocês lembram das ondas eletromagnéticas? Como que você gera as ondas eletromagnéticas? Se você pega uma carga e faz assim com a carga, você tem ondas eletromagnéticas. É assim que você, no fundo, ouve rádio. Você tem uma antena que pega essas ondas geradas por cargas e a sua antena, ela pega esse sinal, decodifica a informação e você ouve música, por exemplo. O que acontece quando você tem um sistema rodando ou, digamos, se movimentando de uma maneira aleatória, que tenha muita massa? Essa massa não tem carga elétrica, vamos assumir que não tenha carga elétrica, não vai emitir ondas eletromagnéticas, mas vai emitir, em geral, ondas gravitacionais. Eu não disse ainda o que são ondas gravitacionais. Só estou dizendo, por enquanto, que em 1916, Einstein previu a existência de ondas gravitacionais. Vale a pena comentar que, algum tempo depois, eu não lembro agora exatamente quando, Einstein voltou atrás e achou que ele tinha errado. Mandou o trabalho para publicação, que foi acusado, porque o assessor disse que ele estava certo da primeira vez. Mas Einstein ficou possesso de raiva com o assessor, que disse, negou, que, digamos, contrariou a sua nova opinião, que não havia ondas gravitacionais. Ficou possesso, depois de umas certas idas e vindas, cartas um pouco agressivas com o editor, ele retira o trabalho, ele acaba sendo convencido indiretamente por alguém, por seu colaborador que tinha secretamente entrado em contato, ou, digamos, com o assessor, que tinha secretamente entrado em contato com o colaborador dele, de que realmente eles, a primeira impressão dele é a correta, ele volta atrás e finalmente submete que ondas gravitacionais existem. Eu só quero dizer isso para vocês pelo seguinte, o problema aqui, sobretudo para os jovens, não é quantas vezes você erra, é quão rápido você se levanta e quanto você não se abate com seus erros. Ok? Einstein errou várias vezes, mas ele tinha um psique forte e ele conseguiu ir em frente. É bom termos em conta isso. Ok, então a Nobel desse ano, de 2017, é a primeira comprovação experimental da existência da previsão de 100 anos atrás. Então, o que eu vou contar um pouquinho é sobre isso. Bom, assim como uma onda eletromagnética, ela é captada numa antena devido às variações de potencial elétrico que gera na antena, a onda gravitacional, eu estou aqui exagerando, qual é o efeito de uma onda gravitacional quando ela passa pela Terra? É basicamente essa, certo? Você fica mais magrinho, quer dizer, mais esbelto, não que você perca massa, né? Mas você é distorcido assim e você é contraído assim. Então, quando ela passa, se vem uma onda passando nessa direção, ela vem evoluindo em uma direção vertical. Esse pacote, ele fica mais fechado assim, depois assim, durante a passagem. Okay? Esse é o efeito de uma onda gravitacional na Terra. Então, tudo é muito simples, certo? O que a gente tem que fazer, simplesmente, é pegar o seu amigo favorito, ficar dando uma boa olhada nele, ver se ele fica espichando para cima e para baixo. Se ele espichar para cima e para baixo, onda gravitacional. Parece simples, mas não é. Não é nada simples. Eu vou falar um pouquinho sobre a saga da tentativa de observação de ondas gravitacionais. O primeiro a tentar foi Weber, em 1955. A ideia em Maryland, o que ele tenta é o seguinte, ele pensa em fazer essa barra, é uma barra que tem os transdutores ao redor da barra, e esses transdutores têm a seguinte propriedade, quando eles se deformam, eles geram sinais elétricos, esses sinais elétricos são coletados, analisados, e dependendo do sinal, você chega à conclusão se houve ou não uma onda gravitacional. Em algum momento, ele acusa que viu ondas gravitacionais, viu um sinal de ondas gravitacionais. As pessoas tentaram reproduzir o sinal, construíram barras semelhantes, nunca ninguém viu. Posteriormente, foi feita uma análise por pessoas, porque esse tema se tornou um tema muito quente.
se viu que essa barra provavelmente não teria resolução para poder detectar ondas gravitacionais, não teria resolução, vocês já vão entender o porquê, porque de que resolução nós estamos falando para observar ondas gravitacionais. Mas sempre fica essa questão no ar, porque será que havia um sinal tão próximo que ele viu justamente aquele sinal por um golpe de sorte, etc, etc, etc? Mas a comunidade científica não reconheceu isso como sendo uma observação de onda gravitacional, porque não havia evidências sólidas disso. Por outro lado, em 1974, portanto estamos falando de quase 20 anos depois, apareceu uma evidência indireta desses dois senhores, Taylor, que acabaram ganhando em 1993 o Prêmio Nobel. Bom, eles foram as primeiras pessoas que viram um sistema de pulsares, né, esse sistema binário aqui, com um dos pares, pelo menos, sendo um pulsar. O que é isso? Um pulsar é uma estrela de nêutrons. Então, o que é uma estrela de nêutrons? Vocês lembram do colégio que o núcleo é formado por prótons e nêutrons? E que a maior parte da massa está concentrada nesse núcleo, porque tem um monte de espaço vazio e os elétrons estão orbitando vazio? Maravilha. Imaginem agora um átomo que não tenha só alguns prótons, uns nêutrons, sei lá, 100 prótons e nêutrons. Não. Imaginem agora um átomo que tenha a massa de uma estrela no núcleo. Não 10. Bilhões, bilhões de bilhões de prótons e nêutrons. Vocês vão falar, não, isso é instável, urânio é instável. Urânio é instável justamente porque tem muitos prótons e nêutrons. Não se tiver suficientes prótons e nêutrons para a gravidade segurar isso ligado. Então, quando você conseguir esse supernúcleo do tamanho de com a massa de uma estrela, que acaba ficando ligado esses prótons e nêutrons por gravidade, então vocês têm uma estrela de nêutrons. O que então Russo e Taylor foi uma dessas estrelas que tipicamente tem um campo gravitacional hiperintenso, além de campo gravitacional hiperintenso, tem um campo magnético hiperintenso. Magnético hiperintenso, ele é responsável por emitir um facho de luz na direção do campo magnético. Só que notem, a estrela ela pode ter um eixo de rotação assim, do campo magnético, certo ângulo. Então, o que acontece quando... Isso aqui funciona como um farol, jogando luz. Passa por você. Você vê um flash. Aí, ele vê um flash, ninguém vê flash nenhum, um flash. Isso é um relógio hiperpreciso. Então, isso é um relógio. E o que eles começaram a fazer é monitorar esse relógio. E o que eles notaram é que esse sistema, que era um sistema binário, eles estavam se aproximando dos outros, com muita precisão, porque esse relógio é tremendo. Vocês veem assim que, ao longo do tempo, veja como foi monitorado, né? Ao longo do tempo, o período começou a cair. Que período? O período é o tempo que leva para uma órbita completa. Tipicamente, por que isso acontece? Porque elas estão se aproximando. À medida que vai se aproximando, vai espiralando mais rápido, o período vai diminuindo. Então, o que eles viram é uma diminuição do período à medida que o tempo avança. Ok? Bom, então você procura, um cientista que faz quando encontra um fenômeno desse tipo, procura uma explicação. Explicação A não funcionou, B não funcionou, a única explicação que funcionou, com a precisão que vocês estão vendo que esses pontinhos aqui são dados experimentais? Qual é a teoria que fita essa curva aqui tão bem? Só existe uma teoria. Assumir que há uma perda de energia em forma de ondas gravitacionais, esse sistema roda, fica emitindo ondas gravitacionais, assim como predito a relatividade geral. Então, menos que vocês tenham uma explicação melhor do que a relatividade geral e emissão de ondas gravitacionais, e que fit melhor do que essa curva, vocês podem ver que é um fit maravilhoso. Certo? Então, naquele momento ficou muito claro, porque era uma evidência indireta da existência de ondas gravitacionais. Ok? Só que uma coisa é você ter uma evidência indireta, e a outra coisa é você ter uma evidência direta. Uma evidência direta,
ou conseguir ver algo fazendo isso quando a onda passa aqui na Terra. Foi isso, começou a ser tentado nos anos 1990 por um pesquisador teórico. Esses dois eram do Caltech, esse aqui era do MIT, esse teórico e esses dois experimentais. Três físicos trabalhando nos Estados Unidos. A pergunta a fazer é o seguinte: por que uma empreitada dessa leva um prêmio Nobel? Né? Tudo parece muito simples, como eu disse, basta ver você, o seu amigo de predileto, e ver que ele simplesmente faz assim. Certo? Bom, o detector que eles tiveram que montar para observar isso, olha, 1990, essa empreitada começou, nós estamos em, isso foi observado, o primeiro sinal em 2015, significa 25 anos de financiamento contínuo e pesadíssimo dos órgãos de financiamento americanos. Bom, esse é o detetor. O que vocês estão vendo aqui no detetor? São dois braços de 4 quilômetros cada um. A luz ela é emitida por um super laser, ela é decomposta em dois fachos. E a ideia é, se não tem nenhuma onda passando, onda gravitacional passando para cá, ela vem até aqui, volta, essa aqui também vem até aqui, volta, ela é recoletada e ela é um interferômetro de tal maneira que há uma interferência entre isso e isso, quando ela é recoletada aqui, de tal maneira que há uma interferência destrutiva e você basicamente não vê nada. Se você pode ajustar esse interferômetro para que você não veja nada na ausência de ondas gravitacionais. Então a ideia é essa interferência destrutiva, que é exatamente a interferência que você tem se você tem duas ondas colidindo, só que o pico de uma encontra o vale de outra, elas se anulam. Isso é modificado, é perturbado se você tem uma onda gravitacional passando, porque aí esse braço fica menor, esse braço fica maior, aí tem uma perturbação na ida de uma e de outro facho, isso acaba estragando a interferência destrutiva e você vê alguma coisa desse interferômetro. Então, a ideia é você ficar pacientemente com esse laser ligado e com o olho vivo aqui para ver se você vê alguma mudança. Só que a coisa não é tão simples assim, certo? Notem, estamos transformando aqui o seu amigo no interferômetro. Em vez de você ficar de olho no seu amigo, você fica de olho no interferômetro. Tá. Por que não é tão simples? Primeira coisa é que para você ter certeza que o seu sinal não é simplesmente um ruído, é bom que você tenha pelo menos dois detetores. Então, os Estados Unidos eles constroem dois detetores idênticos, só que diferindo de 3 mil quilômetros, mais ou menos a distância entre São Paulo e Belém. Por quê? Porque se uma onda gravitacional vem e passa pela Terra, é necessário que esses dois observem a mesma coisa, a menos do tempo para a onda gravitacional eventualmente sair daqui e vir para cá, se ela não veio exatamente na direção vertical. Se ela chega na direção vertical, os dois detetores vão acusar simultaneamente o sinal, mas se, por exemplo, vem de lado, talvez o LIGO de Livingston pegue antes do que o de Washington, ou vice-versa. Então, a primeira coisa é que isso é uma coisa cara, mas é pior do que caro. Para você conseguir ter um número de eventos diferente de zero, ou muito próximo de zero, você precisa olhar para o universo, você precisa ter uma sensibilidade tal, que essa antena precisa ter uma sensibilidade tal que consiga olhar para uma faixa do universo enorme. Porque, por exemplo, se eu começar só a olhar nas imediações, você não vai ver entre a Terra e a Lua um evento que suficientemente cataclísmico para que emita onda gravitacional suficiente para a gente conseguir detectar aqui, porque ela é muito tênue. Okay? Então, no caso do LIGO, a primeira versão do LIGO, ele aparece olhando uma faixa pequena para o universo, e agora, nessa faixa, nessa Advanced LIGO, que foi criado em 2015, um pouco antes de se observar o primeiro sinal, se consegue observar algo como 1 milhão de anos-luz.
1 bilhão de anos-luz. 1 bilhão de anos-luz, notem, o universo observável é da ordem de 15 bilhões de anos-luz. Você ter uma máquina que olha para 1 bilhão de anos-luz de raio é olhar para um tamanho significativo do universo. Então, você notem, todos esses pontinhos aqui são galáxias. Então, você consegue monitorar um número suficientemente grande de galáxias para, se alguma coisa importante, sei lá, o seu detector conseguir coletar. Mas qual é a sensibilidade para você ter sinais, sinais relevantes aqui na Terra e você possa dizer, opa, consegui medir? A precisão que você precisa ter nisso aqui, a precisão com que essas antenas, elas, você precisa ter nessa medida de quanto essas antenas elas aumentam e diminuem de tamanho, é de, atenção, atenção, 50, da ordem de, né, 50 milionésimos do raio do próton em 4 quilômetros de braço. Deixa eu explicar isso aqui para vocês. Pega 4 quilômetros de braço. Você tem que ter sensibilidade para ver oscilações, não é de 1 milímetro, 1 decímetro, quê? É de, pega o raio do próton, divide em 1 milhão de pedacinhos, 30 desses, e é essa variação que você tem que ter sensibilidade em 4 quilômetros. É o experimento certamente mais preciso feito na face da Terra. Okay? É essa precisão que o LIGO ele conseguiu, teve que conseguir para observar a medida de 2015 que levou o prêmio Nobel. Agora vocês entendem porque o Marcelo não é clarividente. Quando viram o sinal, ele tinha certeza absoluta que iriam dar prêmio Nobel para esse experimento, certo? Tá. Eu já falei para vocês qual é a nossa antena, certo? Mas eu preciso gastar 10 minutos faltantes aqui sobre quais são os sinais que foi observado. Um dos sinais, uma das fontes, são os buracos negros. Buracos negros foram observados, foram deduzidos em 1916, é uma das soluções das equações de Einstein. Eles aparecem dentro das equações de Einstein, que são de 1915, mas só foi identificado em 1916, um ano depois, por esse astrofísico alemão que estava lutando pela Alemanha no fronte russo e que se alistou voluntariamente. Não tenho lembrar disso, mas a Primeira Guerra foi muito popular na Europa. Várias pessoas se alistavam, as pessoas saíam na rua para comemorar o início da Primeira Guerra. Ok, ele, entre uma bomba e a outra, lá nas trincheiras, ele descobre que uma das soluções, que é uma solução que continha o buraco negro. Ele percebeu isso. Até 1900, até a década de 50, eu diria que havia muita controvérsia se esses objetos ou não existiam na natureza, e Einstein, que morreu em 55, tudo indica que ele morreu sem acreditar que buracos negros pudessem existir na natureza. E o que são buracos negros? Buracos negros são regiões de vácuo, puro vácuo, não há nada. Eles têm um campo gravitacional tão intenso que nada consegue escapar. Qualquer coisa que entrar no buraco negro, ele vai ser destruído, contraído, compactado, até ir até o centro, fazer parte de uma região completamente desconhecida, nós não entendemos essa região, os físicos não entendem, singularidade. Lá tudo é tão... Bom, singularidade é o cognome que os físicos dão para o que não entendem. Certo? Tudo que a gente não entende chama de singularidade. E a gente põe a culpa nas teorias, esperando que uma teoria melhor venha explicar o que é isso. Então, que sinal foi esse que foi observado em setembro de 1915, mas só foi anunciado em 2016? Em setembro de 2015, mas só foi anunciado em 2016. Foram as ondas gravitacionais emitidas pela fusão de dois buracos negros. Os buracos negros, eles oscilaram, orbitaram entre si, oscilaram não, orbitaram entre si, e se fundiram num único buraco negro. Essa é antes da fusão. Notem que o que foi observado, então, foi, notem que à medida que o tempo ia evoluindo, a velocidade
essa é a velocidade com que eles iam evoluindo. Aqui nós temos a situação física, ou aproximação, a velocidade entre eles aumenta. E aqui é o efeito, o que é essa oscilação? Essa oscilação é aquela oscilação do interferômetro, que no início desse seminário eu disse que era o espichamento e a contração do seu amigo. Certo? Enquanto vai passando a onda, você vê isso, até o momento que os dois buracos negros se fundem, e você tem o momento final, as ondas desaparecem quando o buraco entra em estado quiescente, ele simplesmente relaxa e fica parado. A massa do buraco final era 62 massas solares, mas as massas iniciais eram 26 massas e 29. 36 e 29, perfeito. Daria 65 massas solares. Mas o que formou no final foi um buraco negro com 63 massas solares. 65 menos 63 dá 2 massas solares. Para onde foram essas 2 massas solares? Em ondas gravitacionais. O momento da emissão dessas ondas gravitacionais foi o evento mais energético, correspondia a muito, mas muito mais energia. Se você colocar naquele momento da emissão das ondas gravitacionais, se vocês pegarem o momento da emissão dessas 2 massas solares e compararem quanta energia todas as galáxias emitiram em forma de luz, todas as galáxias do universo, foi muito menos que 2 massas solares. Foi um evento definitivamente cataclísmico. Segunda coisa que eu quero chamar a atenção, que se vocês notarem a área do buraco negro 1 e do buraco negro 2, a soma desses buracos negros dá algo como o quê? 234 mil quilômetros quadrados. O que é, assim, isso também comprova, enquanto que a área do buraco negro final é maior do que a soma das áreas iniciais. Em 1971, Hawking ele mostra que a fusão de buracos negros não pode emitir energia demais, porque o buraco negro final não poderia ter uma área menor do que a soma dos buracos negros iniciais. E nesse caso se comprova. A área final é de longe maior do que a soma dos iniciais. Finalmente, foi a primeira confirmação direta da existência de buracos negros. Não só foi a primeira confirmação, observação direta de ondas gravitacionais, mas a primeira confirmação direta da existência de buracos negros. Até 2015, nós só tínhamos evidências indiretas de buracos negros. Tipo, o que poderia ser aquele sinal se não um buraco negro? Agora aqui não, aqui nós temos um sinal direto, no sentido que aquele sinal que você tem, ele é uma impressão digital de buracos negros. Você não conseguiria esse sinal se você tivesse, por exemplo, a fusão de estrelas e nêutrons. E por falar nisso, esse aqui é o gráfico que mostra os sinais de fusão de ondas gravitacionais, de sinais de ondas gravitacionais que nós temos, que nós obtivemos desde setembro de 2015, para diferentes fusões de buracos negros. Então, já são 5 sinais. Notem que tudo acontece em questão de frações de segundo, com exceção desse aqui, que eram buracos negros menores e acabaram levando mais tempo. Isso é que deu o Prêmio Nobel 2017, mas no mesmo momento em que eles estavam ganhando o Prêmio Nobel, quer dizer, não no mesmo momento, mas basicamente na mesma semana, é anunciado um outro sinal de outra natureza, que é da fusão de estrelas e nêutrons. Aquelas mesmas estrelas que eu comentei para vocês, que são praticamente núcleos gigantes, não com algumas dezenas de prótons e nêutrons, mas com a massa equivalente de uma estrela no núcleo. Isso surgiu, essas estrelas surgiram em 1934 como uma conjectura para explicar explosões que eram vistas em astrofísica por esses dois pesquisadores. Isso foi comprovado, de que realmente as estrelas existem depois de 1934, foi comprovado que realmente essa conjectura era realmente a explicação da formação de estrelas e nêutrons. Estrelas e nêutrons se formam no final de estrelas muito massivas, quando acontece uma superexplosão. Essa superexplosão tem um nome, é uma chamada supernova por motivos históricos, e ela
ela pode dar origem a um buraco negro ou pode dar origem a uma estrela de nêutrons. Só para vocês terem uma ideia do que são essas bestas, eis aqui uma estrela de nêutrons que tem a massa de 1,5 massas solares, 50% a mais do nosso Sol, mas no raio de 10 quilômetros. Certo? Como você pegar o Sol e compactar em 10 quilômetros. É isso que é uma estrela de nêutrons. A densidade, se você formasse com essa densidade, um Boeing 747, por exemplo, seria comprimido em um grão de poeira. Imagine a densidade disso. E agora, como eu disse para vocês, foi observada a fusão de duas estrelas de nêutrons, uma de 1,6 massas solares, uma de 1,1 massas solares. Foi um enorme furor na comunidade científica, porque isso dá muita informação sobre essas coisas. Buracos negros, apesar de serem ainda mais exóticos, nós sabemos exatamente o que eles são, porque eles são muito simples, eles são por vácuo, eles são completamente explicados por massa, pela carga e pelo momento angular. Se vocês me derem a massa, a carga, o momento angular, a rotação, o spin dos buracos negros, não existem dois buracos negros diferentes, são todos iguais. Mas estrelas e nêutrons não. Você não sabe o que são essas coisas, você não sabe qual é a matéria realmente que forma essas estrelas. O fato de eu falar para vocês que são um monte de nêutrons compactados não resolve o nosso problema. Você quer saber dos detalhes, qual é a pressão, qual é a densidade de energia, como que essas coisas se sustentam, como não se sustentam. E ondas gravitacionais vão dar muita informação sobre estrelas e nêutrons, sobre esses objetos que você não teria outra informação se não fosse isso. Por quê? Porque além de você ter as ondas gravitacionais, você pode comparar esses resultados com buracos negros que emitem luz, porque não tem carga. Tipicamente não tem carga. Mas estrelas e nêutrons, elas têm matéria, emitem um tremendo sinal. Quando esse sinal foi observado, o LIGO, esse detector de ondas gravitacionais, mandou os astrônomos apontarem os seus telescópios no óptico, que vê no óptico, para essa região, e eles viram muita informação saindo de lá. Então, cruzando todos esses dados, você acaba tirando muita informação. Em resumo, ondas gravitacionais, esses aqui são dados, no caso de alguém me fazer uma pergunta sobre esse evento, certamente não me lembrarei, então já tenho aqui a resposta, deve estar em algum lugar dessa tabela que resume esse último evento. Então, eu quero só terminar meu seminário dizendo que ondas gravitacionais abrirão uma nova janela para o universo. Eventos que nós não poderíamos detectar, observar, testar de outra maneira que não seja via ondas gravitacionais, agora será possível, porque as ondas gravitacionais conseguem a mesma característica de que é difícil observá-las aqui na Terra, torna um trunfo como você consegue observá-las, porque elas conseguem penetrar mais profundamente na estrela e trazer informação de regiões internas da estrela, que, por exemplo, a luz não consegue. Toda informação que você consegue, por exemplo, de luz vindo do Sol, vem da região externa do Sol. Essa luz não tem muita informação sobre o centro. Um fóton lá no centro leva 1 milhão de anos para conseguir escapar. Portanto, toda a informação do centro já foi lavada nesse 1 milhão de anos. Mas não é o caso de ondas gravitacionais. Então, vocês vão esperar, podem esperar, por muitas e muitas novidades vindo graças ao LIGO. Eu agradeço muito a presença de vocês nesse dia chuvoso. Bom, vamos passar a parte de perguntas, comentários. Eu tenho 4 livros aqui. Quem fizer mais perguntas vai ganhar um deles, tá? O que você observa da onda gravitacional é amplitude, fase, frequência e direção, né? Sentido, talvez. Nem sentido você tem, porque por causa da relatividade que você já, inclusive, explicou. Não parece muita informação você saber a época da formação, as massas de cada uma dos buracos negros se fundiram. A impressão que dá é que você tem mais variáveis, o grau de liberdade é tanto que, com poucas variáveis, você consegue reconstruir tanto detalhe que a matemática tem que explicar isso de alguma forma. Você não consegue tirar mais informação do que aquilo que você mede. É verdade. Mas a resposta é não. Se chega a tanto detalhe a partir de uma simples observação de uma onda? Vocês conseguem ver aqui que há duas curvas, uma vermelha e uma mais cinza? Perfeito. A curva em vermelho está aqui no Relativity.
O que, que você extrai? Você pega a relatividade geral e pergunta... Ah, e a curva em cinza é os dados experimentais já limpos de ruído. Certo? Ok, então você faz a seguinte pergunta. Você pergunta para a teoria, como que eu consigo, teoria, reproduzir esses dados experimentais usando relatividade geral? E para você chegar a isso, você precisa saber qual é a massa das estrelas, ou dos buracos negros aqui no caso, a partir da massa, a distância em que eles se encontram, porque isso vai determinar essa amplitude. Dependendo dessas massas e da rotação, você vai ter maior ou menor emissão. Então, você tem quantos ciclos você tem a partir disso. Então, ou seja, você não consegue reproduzir a curva experimental em cinza se você não der para a teoria suficiente informação. Entre essas informações estão a massa dos buracos negros, o quão distantes eles estão entre si e quão distante o sistema está de nós. E é assim que a gente consegue esse efeito. Olha. Por exemplo, note aqui, nota a diferença desse sinal com esse sinal. Certo? Isso vai ser devido ao fato das massas serem menores ou maiores, do sinal ser maior ou menor tem a ver com a distância em que ele se encontra de nós, e assim por diante. No caso de estrelas e nêutrons, aí eu vou concordar com você. No caso de estrelas e nêutrons, é muito mais complexo. Por quê? Porque a estrela de nêutrons tem muito mais variáveis. Pois é. Certo? Então, você extrai uma parte das informações. E aí, o que você precisa é de mais estatística. Outros fenômenos. Por exemplo, só para corroborar, a sua preocupação é muito legítima. Só para corroborar, por exemplo, a sua preocupação. Nós sabemos, pelo sinal, de que são duas estrelas e nêutrons fundindo, emitindo ondas gravitacionais. Mas nós não sabemos com tanta precisão se são duas estrelas de nêutrons com massa 1.1 e 1.6 massas solares sem spin ou massas menores ou maiores com mais spin. Não sabemos também se o estado final é um buraco negro, é uma estrela de nêutrons, o que, que é. Tanto é que eu acho que existe... Merece também uma observação. Veja, o que eu estou dizendo está codificado nessa interrogação aqui. Esses 1, 2, 3, 4, 5 são sinais vindo da fusão de buracos negros. Nós sabemos muito sobre isso, porque buracos negros são muito simples. Mas vejam, na estrela de nêutrons, por exemplo, são uma estrela de nêutrons de 1.1. Está vendo a interrogação? É a nossa ignorância do resultado final. Simplesmente, do sinal, tanto eletromagnético como gravitacional, e olha que no caso de estrelas e nêutrons, a gente tem um sinal muito mais rico, porque a gente também tem a contrapartida eletromagnética. Mesmo assim, não é suficiente para a gente poder responder todas as perguntas. Então, mesmo com muito mais variáveis, medidas... Porque tem tantas variáveis, exatamente, que... Exatamente. Life is hard. Então, já que está aqui, deixa eu perguntar. Ali ocorreu em um segundo, por volta de um segundo, aquele processo. Certo. Teria como mapear uma série delas que já vem durante um bom tempo e esperaria que se fundisse? Entendi o que você quer dizer. Por exemplo, passado, né? Entendi. Por exemplo, tem um mapeamento de 100 delas que estão em orbitação que, de repente, pode se fundir. Perfeito. Deixa eu perguntar, então, num caso particular, para que todos entendam. Deixa eu tornar a sua pergunta bem palpável. Vamos pegar esse sistema em que nós indiretamente sabemos que estão emitindo ondas gravitacionais. A pergunta é, será que nós podemos apontar, entre aspas, para lá e falarmos, olha aí, estamos vendo aqui as ondas gravitacionais? Não. Por que não? Porque o sinal... Um dia sim, quando isso aqui perder suficiente energia para eles orbitarem bem perto... Aí sim nós poderemos observar. Mas, por enquanto, eles estão muito longe e as ondas gravitacionais emitidas são fracas. É por isso que, no final das contas, a gente só consegue observar ondas gravitacionais no momento final da fusão.
Porque é só nesse momento, veja aqui, por exemplo, esse sinal aqui é de décimo de segundo. Estrelas e nêutrons não. Estrelas e nêutrons você já consegue observar por um minuto. Né? Mas você só consegue... Bom, um minuto também é pouco para o tempo de vida dessas coisas. Mesmo assim, você só consegue observar ondas gravitacionais nos momentos finais, porque só lá a emissão é suficientemente grande para você ter alguma chance de observar aqui. Oi. Uma dúvida da dificuldade da detecção das ondas gravitacionais. É pela pequena amplitude ou pelo comprimento de onda ser muito pequeno? Não. E o amortecimento das ondas gravitacionais também é pelo inverso do quadrado da distância? E o quê? O amortecimento das ondas, ela também é pelo inverso do quadrado da distância? Tá. Primeira pergunta, então, vamos lá. Vamos lá. Vocês notem que, dependendo... Isso aqui o que é? Isso aqui diz qual é a sensibilidade... Tá? Qual é a sensibilidade... Pela frequência da onda. Então, note o seguinte... Cadê o LIGO aqui? O Advanced LIGO, ele tem uma sensibilidade grande na faixa de 100 Hz. Certo? É uma faixa muito boa para observar esses sistemas binários, fusão de sistemas binários. Já não é muito bom para ver outro tipo, por exemplo, não é nada bom para você ver ondas gravitacionais de origem cosmológica. Porque as ondas gravitacionais de origem cosmológica têm frequências completamente diferentes. Frequências muito menores, tipicamente muito menores. Então, quem deve observar isso são outros detetores. Esse LISA é um detetor que deve observar, que deve ser colocado em órbita para observar esse tipo de sinal. Tudo bem. Então, a dificuldade não está nisso. A dificuldade está aqui. Esse strain. O que é esse strain? Esse strain é... Qual a sensibilidade que o seu detetor tem que ver? Então, quando se diz que o strain aqui é de 10 a menos 22, até menor do que isso, significa que você tem que ter sensibilidade para ver uma parte em 10 a 24 partes. Tá ok? Quanto mais para baixo você for, é pior ainda. É pior ainda no seguinte sentido. Veja que o LIGO tinha uma sensibilidade para ver... O LIGO original, uma sensibilidade que está aqui na ordem de 10 a menos 22. Uma parte em 10 a 22. Já o Advanced LIGO, que vê uma região maior, ele tem uma sensibilidade muito maior. Ele consegue ver diferenças de uma parte em 10 a menos 23. Eu não estou conseguindo enxergar aqui direito. Mais? Tá, então mais. É mais preciso ainda. Maravilha. Agora, com relação à sua pergunta, o que continua caindo com o quadrado da distância é a potência. Tá? Agora, a potência é com o quadrado da amplitude. E esse strain é basicamente sensível à amplitude. Tá? Então, apesar da potência cair com o quadrado da distância, o strain, a amplitude, porque a potência cai com o quadrado da distância, mas ela é sensível à amplitude ao quadrado. Então, a amplitude vai cair com raiz quadrada disso, o strain. Então, basicamente, vai ser linear com a distância, esse strain, essa queda. Então, a potência cai com o quadrado, a amplitude cai linearmente. Tá? E o detetor vai ser sensível à amplitude. Eu espero ter feito a conta corretamente de cabeça agora. Tá? Então, eu tenho bastante certeza dessa resposta, mas... Como eu pensei aqui online, fica a observação. Deixa eu fazer uma pergunta aqui do pessoal da Federal de Santa Catarina, lá do campus de Joinville. A pergunta é aqui. Gostaria de saber se as ondas gravitacionais podem revelar algum tipo de estrutura do buraco negro, ou seja, alguma informação sobre as regiões muito pequenas onde a gravidade prevalece sobre todas as outras interações. Bom, o nosso Einstein de Londrina, certo? Ele está preocupado com o seguinte, provavelmente sabe que buracos negros são a predição da relatividade geral. Ah, o nome é Eduardo. Eduardo. Então, o Eduardo, ele sabe que os buracos negros são a predição da relatividade geral.
E a relatividade geral, ela é tão robusta que ela mesma prevê as suas limitações. Ela já nos conta, a estrutura da teoria mostra que ela não é mais confiável para dar respostas, ou provavelmente ela não é confiável para dar respostas, quando você olha para distâncias da ordem de 10 a menos 33 centímetros ou intervalos temporais de 10 a menos 44 segundos. Nessas escalas, você não tem mais, a teoria sugere que ela não é competente para dar respostas. E a pergunta dele é, bom, já que isso aqui é pura gravitação, e ele está testando então uma região de pura gravitação, e as ondas gravitacionais carregam essa informação, será que elas podem carregar informação sobre essa microestrutura de 10 a menos 33 centímetros e 10 a menos 44 segundos? A resposta é não. É um categórico não, porque o detector em si teria que conseguir ter sensibilidade para essas distâncias, e ele certamente não tem sensibilidades a isso. Então, buracos negros não terão condições de testar gravitação quântica, pelo menos de maneira óbvia, certo? Se algum efeito colateral aparecer, até hoje eu nunca ouvi alguém falando sobre isso. Mas, certamente, eu posso afirmar o seguinte, que a emissão de ondas gravitacionais pela fusão de buracos negros não é o playground onde aparecerão uma multitude de fenômenos de gravitação quântica. E, portanto, não se espera que elas carreguem informações de gravitação quântica. Boa noite, professor. Oi. Eu só queria saber, você falou do spin das estrelas, lá de nêutrons. Certo. Então, esse spin interferiria em alguma coisa em relação à onda gravitacional, na amplitude, a injeção de massa, alguma coisa do gênero? A resposta é um categórico sim. O spin das estrelas de nêutrons vai ser muito importante para a emissão, para o sinal. Esse sinal, por exemplo, eu não sei se eu tenho o sinal. Não, eu não mostrei o sinal. Mas o sinal que foi detectado aqui, ele é sensível ao spin. Por exemplo, vou te dar só um exemplo. Se você tem uma estrela de nêutrons com muito, ela é abaulada no Equador. Isso vai fazer com que a emissão de ondas gravitacionais tenha uma impressão digital na onda gravitacional diferente de se ela a estrela for pouco rodar pouco. O problema é a precisão dos nossos aparelhos. Ainda não são suficientes para você ter uma curva falhola. O spin é tanto e a massa é tanto e ponto final. Professor, eu ouvi dizer que a colisão das estrelas de nêutrons foi usada para obter uma estimativa da taxa de expansão do universo, a constante de Hubble. Certo. Por qual efeito físico passa a tirar essa informação da colisão? Certo. Dois efeitos. Primeiro, é assim, para você, a constante de Hubble, basicamente, ela diz quanto que o universo é a razão... Vamos só para quem não sabe de Hubble. A constante de Hubble, ele, o universo da constante de Hubble dá uma ideia da idade do universo. Certo? A constante de Hubble ela dá uma ideia, o inverso dela, grosso modo, é a idade do universo. E como que a gente extrai esse parâmetro? A gente tem que saber como que o universo se expande. Isso significa medir com precisão com que velocidade galáxias distantes, galáxias que distam de uma certa distância, estão de nós. Ok? Galáxias que estão a uma certa distância, se afastam de nós. É isso que eu quis dizer. Muito bem. Isso, em geral, é feito... Saber que velocidades elas se afastam é fácil. Saber com que velocidade elas se afastam é fácil, da mesma maneira, por um efeito chamado efeito Doppler, que quem é mais atencioso deve ter notado que uma ambulância em alta velocidade se aproxima, ouvir a sirene mais aguda e quando ela se afasta ela é mais grave. Da mesma maneira, uma estrela, dependendo da luz, você pode fazer uma análise da luz que vem de uma galáxia até nós,
Se ela se afasta muito rápido ou menos rapidamente, o espectro, o quanto de luz tem em vermelho e quanto de luz tem em azul, que corresponde ao grave e ao agudo da ambulância, vai mudar. Então, para eu saber com que velocidade a galáxia se afasta de nós, basta eu fazer o seguinte, eu simplesmente estimo, ou calculo, ou observo quanto de vermelho aquele sinal tem em relação ao azul, como que essas linhas estão deslocadas. Mas o difícil é saber qual é a distância da galáxia. Para você saber qual é a distância da galáxia, a gente não tem como colocar réguas até a galáxia. O que a gente faz, então, é calibrando velas cada vez mais... Digamos, eu tenho uma vela... Eu tenho que ter eu não quero entrar em detalhes, até poderia, mas eu não quero entrar em detalhes. O problema é você conseguir medir distância nesse processo. Ok? Só que aqui é muito fácil você fazer uma medida de velocidade de recesso, de quanto se afasta, pela maneira com que eu disse, porque você consegue saber fazer um espectro da luz que foi emitida pelas estrelas e nêutrons, e você consegue saber com que velocidade ela está, a estrela que a certa galáxia ela retrocede. E também é fácil você saber a que distância aquilo aconteceu, porque a distância é medida, ela está codificada na amplitude. Se você sabe qual é a massa das estrelas e nêutrons, você consegue, com relatividade geral, calcular com que potência essa estrela vai chegar aqui e pela observação da potência que chega aqui, por aquele strain, que é a raiz quadrada dessa potência, você consegue estimar a distância. Então, de uma maneira completamente independente, você consegue medir a velocidade da maneira usual, mas a distância olhando para a amplitude dessas ondas. Tá bom? Professor, qual é a condição para uma massa criar uma onda gravitacional? Certo. Tem que ter a segunda derivada do momento de quadrupolo ser diferente de zero. Tá. Ou seja, o que interessa é que, a menos de movimentos muito peculiares, praticamente tudo gera ondas gravitacionais, inclusive nós. Tá bom? Tem que existir o fator movimento, não é isso? Fator movimento, sim. Mas é isso. Por exemplo, o movimento de inflar, pega uma massa esférica, inflando e desinflando, isso não gera onda gravitacional. Tá. Tá? É um exemplo de que não gera onda gravitacional. Fazendo um paralelo com uma carga em movimento emite ondas eletromagnéticas. Certo. Depende do referencial. Emite... Um caso trivial. Tá. Caso trivial. Agora, se só uma coisa, cargas aceleradas em movimento acelerado. Tá. E dependendo do referencial, ele vai ver se é onda eletromagnética. Mas vamos pensar naquele referencial, porque aqui, você sabe, né? Vamos simplificar. Né? Então, vamos pensar só no referencial de laboratório, tá, que é bem aproximado por observadores livres no universo. Tá bom? Então, uma carga acelerada emite ondas eletromagnéticas e uma massa acelerada também emitirá para ondas gravitacionais. Ok. Não, você já respondeu antes, porque qualquer massa em movimento acelerado, ele vai emitir ondas gravitacionais. Isso. Só que são tão pequenas, dependendo da massa, exato, que é imperceptível. Exato. Né? Nesse exato caso, eu consegui se ver porque era uma massa monstruosa. Né? Exato. Exatamente. Okay. Exatamente isso. A observação é imperceptível relativamente à nossa tecnologia. Certo. Aqui, professor. Sim. Por que as ondas gravitacionais elas se propagam à velocidade da luz? Não deveria ser na mesma velocidade dos corpos que as geraram? Bom, a resposta à segunda pergunta é simples. A resposta é não. É fácil. Não tem nenhum motivo para que as ondas geradas por um corpo tenham a velocidade típica do corpo que o moveu. E isso acontece mesmo em geral. Por exemplo, bato a palmas, certo? As minhas mãos têm uma certa velocidade.
Mas a onda acústica não tem nada a ver com a velocidade das minhas, do meu ir de palmas. Tem a ver com a velocidade do som no ar a essa temperatura, que é uns 360 metros por segundo. Então, não é porque se esperar que as ondas gravitacionais, ondas eletromagnéticas de som se propaguem à velocidade dos corpos que a geraram. Tipicamente, que é uma coisa diferente, elas terão a frequência do corpo que a gerou, isso sim. A frequência, tipicamente, dessas ondas gravitacionais, né, vai ser a frequência de rotação desses corpos rodando, que é diferente, mas tem a ver. Tá. A primeira pergunta, por que que as ondas gravitacionais têm a velocidade da luz? Eu realmente, talvez a resposta mais honesta para você é, ninguém sabe. Não há nenhum a priori para que você obrigue as ondas gravitacionais a terem a velocidade da luz. Pelo menos as teorias que nós conhecemos, tanto é que as pessoas têm teorias alternativas assumindo ondas gravitacionais, assumindo que ondas gravitacionais com outras velocidades, e esse evento da, da fusão de estrelas e nêutrons foi um teste para isso. Porque o sinal gravitacional chegou simultaneamente com o eletromagnético, mostrando que elas têm a mesma velocidade. Mas isso era passível de teste experimental. Não há nenhum motivo compelling para obrigar isso. Tá, então, acho que a resposta à segunda pergunta é, por enquanto, é um dado da natureza. Não há nenhum motivo a priori que obrigue isso. Só para entender, a velocidade da luz, da onda eletromagnética, foi calculada com máquina. Não, certo, mas em última instância... Nesse caso, você está se referindo, não existe... Não, também, mas em última instância, a resposta... Por que as equações de Maxwell são essas? Por que as equações de Einstein... Tudo bem? Poderia ser que a relatividade geral não fosse exatamente a teoria da gravitação de maneira relativística, não fosse exatamente essa, mas tivesse associado com uma partícula chamada grávida, com alguma massa, e que desse como efeito, com reflexo, que a onda gravitacional se propagaria com uma velocidade diferente da eletromagnética. A fusão das estrelas de nêutrons e os buracos negros observados aqui, citados aqui, estão dentro da nossa galáxia? Não. Via Láctea. Não. Outra não, galáxia. Não. Outra galáxia. Boa noite. Terminou? Ficou distante, eu não sei. Você lembra, Gabriel? Ah, um bilhão? Nossa, mas todos vocês também resposta eu não tenho, quer dizer que eu não sei o que eu estou fazendo aqui. Um bilhão de anos-luz, então assim, deixa eu te dizer, a galáxia tem um raio da ordem de 150 quilô. A nossa galáxia é bem menor, esse evento aconteceu bem distante. Boa noite. Em quesito de divulgação científico, pedagógico, sobre a observação de ondas gravitacionais, como a gente pode inferir ou demonstrar para um público leigo, para quem faz física ou para quem está divulgando a ciência, conciliar em quesito de ondas sonoras, são comprimentos de onda totalmente diferentes, mas da onda gravitacional que a gente observou para ondas sonoras, para conseguir divulgar isso para um público mais leigo. Olha, se você entrar na página do LIGO, você vai, na parte de divulgação, eu acho, você vai ver alguma coisa como ouvindo as ondas gravitacionais, alguma coisa assim. Então, não sei quem disse, não sei se foi Einstein ou quem disse, assim, eu acho que a divulgação científica deve ser simplificada o máximo do possível, né? Mas sem distorcer a ciência por trás. Então, apareceu isso, vocês me perguntaram o seguinte, mas isso quer dizer que realmente ouve isso? Não. Então, então, é assim, no fundo, o que eles estão dizendo é, se você onda sonora com aquela frequência que chegou, é isso que você ouviria. Certo?
Não que as ondas sonoras façam algum efeito nos nossos tímpanos, porque vocês já viram qual é o efeito, né? É zero. Então, o nosso tímpano não vai ouvir nada. Em resumo, acho que... Certo. Ô, professor, boa noite. Boa noite. Aqui embaixo. Bom, minha pergunta entra um pouquinho no campo da cosmologia, da expansão do universo. Bom, considerando que o Big Bang acabou formando o próprio espaço-tempo, e o espaço-tempo acelerou de uma maneira absurda, seria hoje possível observar ondas gravitacionais primordiais, da mesma maneira que a gente consegue observar a radiação cósmica de fundo e tudo mais? Boa pergunta. Essa é uma pergunta para o próximo prêmio Nobel, certo? Certamente não seria eu que darei. Então, a pergunta que, basicamente, a pergunta é o seguinte. 3,8 bilhões de anos, segundo a relatividade geral, nós temos um evento que é a própria criação do espaço-tempo. Bom, mesmo que a relatividade geral esteja errada, a gente sabe que um épsilon depois, um lapso depois, deve ter acontecido um período chamado inflacionário, quando o universo expandiu de maneira superacelerada. Muito bem. Dependendo dessas teorias inflacionárias, apesar delas terem várias boas qualidades, ninguém conhece quem é a teoria. É um modelo, é um paradigma, digamos assim. Dependendo do modelo de inflacionário, ou seja, o modelo que explica esse universo primordial, você vai ter um tipo de emissão de onda gravitacional ou outra. Se for ou não, certamente o que nós temos hoje não consegue medir onda gravitacional predita por nenhum desses modelos, como o LIGO. O que se espera é que talvez o LISA, que é esse detector de ondas gravitacionais que vai ser colocado em órbita, tenha alguma chance de observar, mas também é bastante incerto. Por outro lado, há técnicas de tentar observar radiação, ondas gravitacionais, digamos, difusas, que teriam uma origem cosmológica, com pulsares, com outras técnicas, olhando a polarização na radiação cósmica de fundo, mas é bastante incerto. Então, a resposta é, não é algo descartado, mas não é algo líquido e certo. Está longe de ser líquido e certo. Se for observado, vocês podem. O Marcelo vai pedir para que alguém dê um seminário de ondas gravitacionais primordiais, porque ele saberá que alguém ganhará o prêmio Nobel por isso. Oi. Por que a junção dos dois buracos negros fez tanta luz? Perdão? Porque a junção dos buracos negros fez tanta luz. Então, das estrelas e nêutrons. Isso é interessante, sua pergunta, porque a fusão de buracos negros não emite nenhuma luz. Quando os buracos negros se fundiram, dando um buraco negro, quando os buracos negros, aqueles cinco, se fundem, o LIGO, ele mandou os telescópios no óptico apontarem para aquela região. Ninguém viu nada. Por quê? Porque buraco negro é pura gravitação. Não tem cargas lá. É pura gravitação. E pura gravitação não vai emitir luz em geral, ou pelo menos de maneira significativa. Tem um efeito lá que eu nem vou falar para você, mas nada que você possa observar aqui. Tudo bem? Já as estrelas de nêutrons, não. Apesar de elas serem exóticas, elas são formadas de matéria. E aquela matéria em colisão emite luz. Então, quando o LIGO viu o sinal de ondas gravitacionais vindo daquilo que eles achavam ser ondas de nêutrons, estrelas de nêutrons, eles de novo mandaram apontar para lá, mas aí com segurança que eles deveriam ver algo. E todos viram. E por que viram tanta luz? Porque é um choque tremendo de um monte de matéria colidindo com um monte de matéria. Tipicamente emite luz. É interessante a pergunta para vocês conseguir ver a diferença de um e do outro. Tá bom? Tem uma pergunta pelo Facebook aqui do Rafael Matos. Qual o próximo passo para avançar experimentalmente na detecção destas ondas? Qual o desafio tecnológico financeiro? Olha, vamos lá. Eu acho que
O LIGO, o Advanced LIGO, ele entrou em funcionamento em meados de 2015. Esses instrumentos, como eu acho que eu espero ter convencido vocês, são hipersensíveis. Então, quando o LIGO original, por exemplo, ele foi montado, eles viam ruídos que eles não sabiam a explicação. E, às vezes, a explicação é que era o horário do rush de uma rodovia que ficava a dezenas de quilômetros de distância da antena. Então, esse é um processo cumulativo em que você precisa de algum tempo para alcançar o máximo de resolução do aparelho. E isso ainda continua em melhorias. O Advanced LIGO, o LIGO avançado, continua aumentando sua sensibilidade. Isso é mais ou menos um avanço, digamos, claro, é caro, etc., mas controlável. Já o LISA, o próximo grande avanço, aquilo que a gente chama de avanço não incremental, um avanço qualitativo, seria o LISA, que é colocar em órbita esses satélites. Quem estava envolvido inicialmente no LISA era a NSF, a agência americana, que em algum momento caiu fora disso, pelo menos tinha caído fora, não sei se agora vai voltar, devido aos custos. Mas a agência europeia foi em frente e já colocou uma sonda, e aparentemente, acho que foi o Gabriel que me comentou, essa sonda teve sucesso. Muito bem, então, provavelmente, a comunidade europeia deve estar bem interessada na continuação do projeto nesse LISA. Mas é um projeto muito, muito caro. Estamos falando aqui de bilhões de dólares. A pergunta é, o contribuinte americano e europeu que sabe bem que ele que está pagando, porque aqui acho que no Brasil o contribuinte não tem bem essa noção, né? Que ele que está pagando por essa ciência que nós fazemos, né? O contribuinte europeu e americano, ele é muito mais consciente disso e cobra resultados. Será que ele está disposto a colocar bilhões de dólares para saber qual é a estrutura, digamos, o universo primordial? É uma questão a ser colocada. Então, eu não sei quanto custará isso, e muito menos se o pagador de impostos estará disposto a pagar. A resposta, portanto, é, não tenho a menor ideia. Eu vi que primeiro chegou os sinais de ondas gravitacionais, e depois chegou uma detecção de raios gamas desse evento. Então, a partir disso, eu posso calcular mais ou menos a propagação do raio das ondas gravitacionais? Isso. Exato. Você pode comparar a velocidade das ondas gravitacionais com a velocidade dos fótons, das ondas eletromagnéticas. E você encontra uma precisão, que eu não sei se é de uma parte em 10 a 15, mas é esse número que eu tenho perdido na cabeça. Eu não tenho certeza, tá? Mas é uma precisão muito grande. Uma coincidência muito grande. Basicamente, os fótons chegaram aqui 2 segundos depois das ondas gravitacionais. Significa dizer que em 1 bilhão de anos-luz de distância, eles só diferiram de dois segundos, e mesmo assim, porque fótons têm mais dificuldade de escapar desses sistemas compactos do que gravitons, que praticamente passam despercebidos. Boa noite, professor. Boa noite a todos. Primeiro, parabenizar pela palestra, sensacional. Professor, a questão é, teria um limite inferior de massa dos objetos que estão fundindo para que pudesse ser detectado com o que a gente já tem hoje? Eu diria que não, mas se você tiver objetos muito pouco massivos, tudo isso tem que acontecer muito próximo. Então, há um compromisso entre quão pouco massivo é e por quão próximo tem que acontecer. Por isso, a ideia é você ter alguma coisa que consiga olhar bem profundamente no espaço para você poder ser sensível a eventos acontecendo em mais lugares. Esse evento aí foi a um bilhão de anos-luz. Certo. Foi o que o pessoal falou. Eu já aprendi algo aqui. Considerando que o tamanho do universo é 13 bilhões de anos-luz... Mais perto o... tá aqui. Tá vendo? Eu sabia que ia ser útil. O de estrelas de nêutrons foi a 160 milhões de anos-luz. O de buracos negros é que foi um... Então, tá vendo?
Então, aquele foi 1 bilhão. E as estrelas de nêutrons, o quanto? 160 milhões. E o que faz muito sentido, né? Quem pode me dar uma explicação? Está mais para baixo? Aqui, né? Isso, 100 milhões. Por que que as estrelas de nêutrons tinham que ter acontecido mais próximas do que buracos negros? Quem pode me dar uma explicação? Quem pode me dar uma explicação que não seja físico? Você é físico? Não, perfeito. Ensino médio, maravilha. Qual a explicação? Espera aí, espera um pouquinho para que fique registrado. É, porque a massa da estrela de nêutron não é suficiente para causar um colapso ainda da própria estrela. Então, ela não a onda gravitacional que ela gerará vai ser muito pequena e não vai conseguir ser detectada se for a 1 bilhão de anos, que nem foi o do buraco negro. É o ensino médio. É, veja o que acontece, ele tem razão. Então, o que acontece? Vejam que a massa das estrelas, as massas das estrelas de nêutrons, é menor, tipicamente, do que a massa das estrelas. Então, a massa das estrelas de nêutrons, aqui estamos falando de 1.1 e 1.6 massas solares. E as estrelas de nêutrons, os buracos negros originais, tinham 30 massas solares cada uma. Então, o evento foi muito mais cataclísmico, e é por isso também que a gente conseguiu observar a oscilação da estrela de nêutrons por 1 minuto. Quer dizer, a gente conseguiu observar essa oscilação aqui por mais tempo, enquanto que no caso de buracos negros, tchum, era menor, então só conseguiu ver a coisa cataclísmica no caso do buraco negro e na estrela de nêutrons não. Você... Eu ia fazer uma pergunta, acabei não fazendo. Por favor. Essa observação foi a 1 bilhão de anos-luz. 1 bilhão de... Essa não. Essa é de 100 milhões de anos-luz. Não, eu estou falando do buraco negro. E você teve... essa distância permitiu com o strain atual das medições que se fazem de ondas gravitacionais, se tem strain para medir. Certo. Eu posso fazer uma analogia aqui para 13 bilhões de anos-luz, que é o tamanho do universo? Fazer uma conta de chegar aqui, qual seria o strain para que você pudesse medir as ondas primordiais gravitacionais e chegar à conclusão que é 2 a 3 graus de potência de 10, então, que se tem hoje? E se isso for o caso, não, viável prever que isso seja um dia atingido? Então, o que dá para fazer é o seguinte, veja, a gente precisa saber qual é a fonte. E a fonte das ondas primordiais... Com certeza, as ondas primordiais foram muito mais intensas do que essas desses dois... buracos negros. Tem esse fator, né? Eu não quero me comprometer com essa resposta, porque eu não sei realmente. Soa, né? Porque o universo deve ser bem maior, mas eu não quero me comprometer. Realmente, não sei se alguém na audiência sabe. Tá. Mas... Eu só queria perguntar se tem uma ideia da resolução que se tem que atingir. Antecipar... Não, eu acho que a resposta é não exatamente, porque a gente não sabe tão bem a física... do universo tão primordial que vai emitir essas ondas, para a gente poder estimar qual é a sensibilidade que a gente tem que ter agora. Então, não dá para fazer isso. O que daria para fazer é o seguinte, se a gente tivesse um buraco negro orbitando no início do universo, quão grande ele teria que ser para que a gente pudesse observar algo aqui, certo? Vamos lembrar o seguinte, por exemplo, buracos negros em galáxias têm milhões, às vezes bilhões de massas solares. Tá, nunca pensei nisso, estou pensando nisso agora. O que aconteceria se você tivesse duas galáxias colidindo, que é um fenômeno que acontece, e os dois buracos negros do centro começarem a orbitar, e você tivesse 1 bilhão de massas solares no buraco negro, não 30 massas solares, mas 1 bilhão de massas solares e 1 bilhão de massas solares. Nossa! Talvez seja bom, não está nem por perto, né? Fusão de buracos negros no centro de galáxias para tentar entender melhor a dinâmica de formação de galáxias. Porque, no caso dele, a frequência é muito menor. Então, foge da banda do LIGO. O Gabriel é meu estudante de doutorado, eu fiz questão que ele viesse para responder as perguntas que eu não sei responder. Então... Mas, última pergunta, mais uma só. E aí encerramos? Claro, à vontade.
Eu vou fazer o sorteio ainda dos livros que eu tenho, e se alguém quiser muito, muito e não for sorteado, aí fala comigo que vamos à minha sala e eu posso fazer algo. Bom, de alguma forma, a gente sabe que o universo está se expandindo e tudo mais, e que um dia ele chegará ao zero absoluto, né? Tudo ficará simplesmente parado, contido. Desculpa, novamente, eu voei um pouquinho. O que você disse? Que o universo está se expandindo, que a gente sabe disso, e que daqui milhões e bilhões de anos ele chegará ao zero absoluto. Temperatura? Isso. Próximo do zero absoluto? Isso. E, de alguma forma, as ondas gravitacionais elas podem ser alteradas com essa diminuição de temperatura ou com esse... Não, elas não vem isso, não vem nada. Elas passam como se tudo fosse... Eu ia usar como expressão uma faca quente na manteiga, mas mesmo isso é muito, digamos, ele não vê nada. Ele passa e praticamente não vê nada. Talvez conforme o tempo ela não vai se alterar. Não. Desprezível. Isso porque a gente espera observar... se a gente tiver sensibilidade para isso, as ondas gravitacionais primordiais fresquinhas, como se elas não tivessem sido, como se elas tivessem sido geradas agora. Tudo bem? Ok, senhores, eu vou fazer o sorteio, então, de alguma maneira aleatória, certo? Eu vou pedir para o meu amigo aqui, que já foi sorteado, me dar dois números, de 1 a 9. Bom, do número de 0 a 9. É um número de 0 a 9. Me dá o livro aqui de volta. Qual é? 3. Agora você me dá um outro número de 0 a 9 primo. 73. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Não, assim eu não vou contar, não. Vou contar diferente, que é difícil. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Não, vamos dividir isso aqui por... Vamos dividir isso aqui por 4, 5, 6... É o número primo ainda por cima. Está resolvido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Você. Você mesmo. É. Tá. Vamos continuar 37... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Você, que é meu estudante de eletromagnetismo. Tá. Você, eu vou pular, porque depois você fala comigo. Você. Você ganhou também, mas... Nada. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Você mesmo. É. Tá? Muito bem, e como eu disse para vocês, ninguém vai ficar chateado, porque se alguém quiser muito livro, então fala comigo, espera aqui um pouquinho, que eu vou pegar para vocês. Pessoal, vamos agradecer novamente ao professor Jorge Matzas. Obrigado.